cabelo, né? Fico dizendo, não, não quero, e botar de volta. Aí fico desse jeito aí. Mas que nem capim, já cresce. Então, hoje eu tô aqui, ó. Próximo ao... Próximo não, né? Estou na frente do Enotel. Quarta-feira, de manhãzinha, o sol acabou de nascer, tá brilhando, cadê o sol? Então, vim agradecer primeiramente a vocês, né? Porque o canal bateu 2.500 visualizações. Já ganhei 10 dólares do YouTube. Tá até na conta, mas só pode retirar, sacar para transferir quando tiver 100 dólares. Aí com 10 até então é só um mérito mesmo, né? Queria muito agradecer a vocês aí, por estar sempre curtindo, sempre assistindo. Deixa aí nos comentários se eu vou estar sempre tirando. E hoje tudo indica, né? Como o dia hoje está lindo, vai ser postado mais dois vídeos aí durante o dia. Eu vou deixar o link na descrição do vídeo. Valeu, pessoal. Tamo junto. Deixar vocês aí com essa praia linda.